Olá! Ei, Feliz Feliz Natal! Natal. Agora nós vamos mostrar como que nós vamos servir a nossa ceia e queremos desejar a todos Feliz Natal, Feliz Natal. um próspero ano novo, que Deus abençoe a todos com tudo que há de melhor nessa vida, gente. Amém. Então, nós vamos começar. Eu vou começar a mostrar pelos tapas, pelas recepções e depois pela comida. Tá bom? A mesa foi Gleison que organizou, que decorou. Todo ano ele faz isso e tá belíssima. Tenho certeza que vocês vão amar. Ok? Vamos começar? Oi, como eu havia dito a vocês, aqui estão a parte de recepção das pessoas. Aqui nós temos os salgados. Fica tudo bem mais prático para as pessoas se servirem. Eu coloco geralmente essas toalhinhas de papel. Eu vou filmar com a luz acesa, depois eu vou filmar com as luzes apagadas para vocês terem uma ideia de como ficou. Esse banoffee foi presente de Kaliana. Coloquei um lacinho para ele ficar bem charmoso. E assim ficou. Filha, acende aqui essas luzes. Ah, estão acesas, mas é porque tá. Deve ser porque a luz está apagada. Ou acesa ainda. Aqui tá a mesa que Gleison. Está acesa já. Que Gleison montou. Olha que bela. Aqui tá os pratos da Villeribor. Esse é o meu lado. Ele usou os talheres que minha mãe enviou. Ele usou o guardanapo verde e aquele vermelho estampado com anel de guardanapo vermelho. Os copos dourado e prata, que combina perfeitamente com o talher. A mesa usou esse castiçal, dessa vez ele colocou a bola vermelha. Esse foi o arranjo que ele fez, eu achei que ficou belíssimo. Isso aqui é uma casca de árvore, é, Gleison? Isso aqui é uma casca de árvore. E ele fez todo o arranjo em cima dessa casca de árvore. Deixa eu tentar levantar assim, para que vocês vejam a criatividade dele. Eu amo. Cada ano ele faz de uma maneira diferente. Amei. Espero que eu não esteja passando muito rápido. Esse daqui é o lado dele. Acho que Papai Noel passou por aqui. Já deixou alguns presentes. Isso é muito bom. E vamos ao outro lado. Sobre essa outra mesa, eu coloquei as comidas. Nós não comemos peru no Natal e sim costela de boi. Tem
um salpicão delicioso, uma farofa, um vatapá e o arroz. Aqui eu coloquei as colheres de serviço e sobre as colheres de serviço eu coloquei um pires de bolinha. Deixa eu tentar. Acho que ficou tudo muito lindo. Filho, você pode apagar as luzes para poder eu filmar com as luzes apagadas. Gleison vai apagar as luzes. Assim ficou o nosso sofá. A gente realmente não usa almofada, gente. Já comprei, mas a gente resolveu guardar, porque a gente não usa. No off, Gleison. É para apagar tudo. Pronto. Apaga aquela ali. Aqui tá o cantinho de café, que vocês já conhecem. Tá todo iluminado. Aqui tá a parte nevada. Aqui tá a parte de serviço de comida. Filho, acende aqui esse daqui para mim, por favor. É só apertar no botão ali, esse preto. Quer que eu aperte? Assim ficou. Olha. Que lindo. Aqui você já conhece nossa árvore. Espero que eu não esteja passando muito rápido, gente. Aqui tá o serviço de Gleison. Olha que lindo com as luzes acesas, gente. Vou afastar um pouco para que vocês possam ver. Não ficou lindo? Eu acho ele de uma criatividade fora do comum. Então é isso, que Deus abençoe a todos, que Deus seja conosco, que nós tenhamos um Natal maravilhoso, que Deus abençoe, que derrame milagres na vida de cada um de vocês, em nome santo, poderoso de Jesus. Agora nós vamos desejar a vocês um Feliz Natal. Feliz Natal! Feliz Feliz Natal! Natal! Olha a nossa roupa, Tudo estamos de bonitinho? farda. Feliz Natal para Feliz todos. Natal para todos. Obrigado. Beijos, que Deus abençoe a todos. Tchau!